Fala galera, o Russell aqui trazendo uma... Opa, tô recebendo uma transmissão aqui. O quê? Ah não, mentira. Não, vocês não vão acreditar, galera. Obrigado pela informação, câmbio desligo. Ah não, galera, vocês não vão acreditar. Sério. Olha quem vai chegar. Sabe quem? O Pesco. Sim, o Pesco vai chegar aqui no nosso território safari. O Pesco que... Ele tinha sido... Eu lembro que ele tinha sido eliminado. Mas parece que conseguiram salvar ele. Pera aí que o Rudy tá lutando aqui. Opa, Rudy. Ah, não. O Rudy foi eliminado. Nossa. Eu achei que tinha sido o Pat que tinha eliminado ele, mas não. Nossa. A gente recebeu uma boa notícia e agora nós tivemos isso. O Rudy sendo derrotado, coitado. Nossa, uma coisa ruim. Eu gostava do Rudy bastante. Mas ele foi eliminado aqui por um Sinceratops. Provavelmente ele ficou meio ameaçado, se sentiu ameaçado, né? Que tinha a carcaça dele aqui, ó. Que o Ceratossauro tinha batido, aliás. E aí quando ele foi comer assim, ele se sentiu ameaçado, não sei, pelo Sinoceratops que tava do lado. E aí decidiu atacar ele, mas deu ruim. Aqui tá o Pet, aliás. Bom, então o Pesco ele vai chegar aqui na ilha e pra comemorar isso... Olha aqui o Ceratossauro tá vendo. E pra comemorar isso, a gente vai trazer até a pedidos de vocês o Manequim... Na verdade, a gente chama de Manequim, né? É uma brincadeira aí, você sabe. Mas eu vou colocar aí o grupo dos Manequins aqui pra vocês. E já vou colocar também o nome de Namek, que foi o nome que vocês escolheram mesmo. Que, aliás, é uma referência, né? A gente também vai trocar o... Não vai trocar... Na verdade, a gente vai trocar, né, o nome da caixa, que agora ela tá com o nome padrão. A gente vai colocar o nome de Sand, que é o nome que vocês escolheram pra ela. E também temos aí um Galimimos, que a gente vai colocar o nome de Papaléguas. Eu até tenho que colocar aqui os três Galimimos. Vamos lá então, colocar o nome dele de Papaléguas. Pronto. E também temos para esse episódio, a pedido de vocês, um grupo de Kentrossauros. Não vamos colocar carnívoros, como eu falei até no episódio passado. Então, pessoal, deixe para depois, né? Vamos botar um grupinho pequeno aqui de Kentrossauros. E pronto. Aí, vou fazer esses três mesmo. Até a gente tem que colocar um dos três, colocar o nome de Namek, né? Então, vamos ter aí um amiguinho para o nosso Pesco. E olha que coisa! Sério, eu tô meio que surpreso. O Pesco ainda está vivo. Eu lembro que ele tinha sido abatido. Eu achei até que ele tinha sido abatido, mas pelo que parece, conseguiram recuperar ele. Isso aí é um bom sinal. Pode ser que dinossauros, então, que tenham sido abatidos antes, podem retornar aqui pro vale. Olha que interessante, né? Muito. Nós temos o nosso Rudy aqui, infelizmente. Coitado, Rudy já era. Opa, temos aqui, aí ó, liberar já os Galimimos então. Vamos lá, e foi. E esse primeiro, não, o último que sair aqui, o último Galimimos, eu troco o nome pra Papaléguas. Vamos ver como é que tá o nosso safari. Ah, lembrando que aqui o ancião, o Júnior, havia sido devorado, infelizmente. Então nós só ficamos com um agora. Só temos um, que aliás eu nem sei onde ele tá. Deve estar aqui no meio. Tá por aí. Cadê ele? Deve ter ido pra bem longe. Ou deve estar escondidaço. Não sei onde é que ele foi. Ali no início do episódio vocês viram, né, que tinha aqui o corpo até do ancião. Mas é o ancião que tinha sido devorado, semi-devorado, no final do episódio passado. Ah, eu não sei onde é que tá o outro ancião, galera. Espero que vocês consigam ter enxergado. Ih, a Sandy acabou de engolir o corpo do Rudy. E aqui estão os nossos raptores, né? Saturno, Júpiter, Urano. Estão todos aqui. E aqui tá outro, né? O Vênus. Opa, vai ter uma batalha. Vamos ver. Nossa, o nosso Redhead está lutando aqui com o Petaceratops. Caraca!
Tá uma luta frenética. Vamos ver, mais uma cabeçada. 46%. 60% aqui. Vamos ver, será que vai acabar a luta? Será que não? Quem será que vai levar melhor? Será o Penta ou será o Cerato? Aí, deu uma mordida, 21%. Enquanto isso, 46%. Deu um grito aí e botou para correr o Penta Ceratops. Muito forte. Vamos ver mais por cima aqui, ó. Opa, Júpiter devorou então aqui. Não devorou, né? Mas atacou aqui um Parasauro. Coitado, desprevenido. E vamos liberar já os Kentros. Ah, podem sair daí, Kentros. Vamos liberá-los. Aí, ó. Pronto. Agora é só aguardar, né? Eu não recebi nenhuma informação a mais em relação ao horário que o Pesco vai chegar. Ah, será que ele pode chegar nesse episódio? Pode ser que ele chegue no próximo. É interessante, né? A gente pensar nisso. Porque eu não recebi nenhuma informação. Aí, ó. Nenhuma informação a mais, né, em relação ao horário. Aí o Croc foi atacado na cara. Mas já deixou 45% aqui o Anquilossauro, que eu acho então que não vai sobreviver. Vamos ver. Vamos lá. E aí? E aí, Croc? Vai atacar? Atacou. E eliminou completamente o coitado do Anquilossauro. Já era. Devorado. Caraca. Cruel aí o Croc. O Croc que atualmente é o maior predador que tem aqui no nosso território. Ainda não tem outro. Mais paras eliminados. Aqui temos mais um Galimimus, deixa eu ver. É, Galimimus. Vamos dar uma olhadinha. Cadê o ancião? É sério. Eu tô ficando preocupado. Será que ele foi eliminado e eu não vi? De novo? Mais um eliminado que eu não vi? Não é possível. Esse pali foi eliminado, galera. E eu não vi de novo. Eu tô muito cego. Tem que fazer exame de vista, na moral. E aqui um dos Galimimus acabou saindo, né? Nem nomeei. Deixa eu nomear. É aquele ali, ó. Esse aqui. Esse aqui vai ser o nosso Papaléguas. Papaléguas. Assim mesmo, Papaléguas. Aí, ó. Nomeado a pedido de vocês. E pessoal, realmente, de fato, eu acho que o ancião foi devorado e a gente não viu. É sério. Aquele ancião que vocês viram aqui, ó, caído, bem no começo do episódio, vocês vão ver. Na verdade, era o outro do episódio passado, que nem eu falei. Então, será que eu passei por cima de novo e eu não vi? Não, não é possível. 2 horas depois... É, foi devorado, galera. Ah, não creio. E bom, aqui a gente já pode ver então o casalzinho Croc e Sandy de boa na deles. Ó, tão tranquilaços, tão aí. Olha agora eles andando juntinhos. Lembrando que esse casal adora brigar. É o casal mais brigador que tem aqui. Vamos ver, tem mais gente lutando? Ó, onde será? Será que é aqui? Não, aqui é o Triceratops com baixa saúde. E assim, vamos ver? Triceratops agora versus Ceratossauro fêmea. Não é o Dark, lembrando. O Dark foi abatido. E já era aí. Ceratossauro conseguiu devorar a Ceratossauro. Devorou aí um Triceratops. E já deu seu grito, né? Claro. Tem que dar. Aqui vão ver o Urano devorando, né? O Galimimus. Vamos ver. Deixa eu ver mais pro alto aqui como é que tá. Vocês deram o nome, né, pro Edmontossauro, mas como tinha bastante nome, eu ainda não escolhi um. Então, por favor, fiquem calmos aí. Eu vou mudar o nome dos Edmontossauros. Calma. Do Edmontossauro, né, o líder. É que temos que colocar o nome do Kentro. Vou botar nesse alfa mesmo. Que, aliás, ele tá solitário, mas tem um ali na frente. Ok, né? Ok. Namek, vou colocar o nome. Opa, Namek não, Namek era o manequim, desculpa. É Trovão. Aí, ó, Trovão. Beleza, perfeito. Trovão aqui então, nosso Kentrosauru Alpha, o líder. Aliás, ele é tudo brancão ainda, muito da hora. Temos os nossos Edmontos aqui, que acabaram separando as suas manadas mesmo. Com uns aqui e outros aqui por aqui espalhados.
Tem só três, na verdade, outros três ali em cima. Por enquanto, os parques tá de boa, né? Até porque a gente não colocou mais carnívoros, então não estamos vendo muitos abates. Aqui tem uma migraçãozinha pequena. O Papaléguas aqui, ele tá seguindo outros, o Galimimus, provavelmente esse 62 aqui é o líder. Tá seguindo ele. Não sei para onde eles vão. Vocês podem ver também que a seca aqui acabou pegando, galera. Acabou pegando. Tá meio triste aqui a situação. Deixa eu ver aqui. O Steve. Ó, o Steve Alpha. O Steve gosta, né? Ele tá aqui no meio da galera. Steve o Baladeiro. Vamos botar aqui já antes que eu me esqueça, porque eu sempre me esqueço. Steve o Baladeiro. Aí, ó. O Baladeiro. Steve o Baladeiro. Ele gosta de ficar junto com os outros dinossauros. Ele é bem festeiro mesmo. E agora ele é o Alpha. Ele já foi o Alpha, se eu não me engano, algumas vezes. Mas ele gosta aí de perder Alpha, e aí voltar, e perder, e voltar. É a vida dele. É muita festa, ele não sabe muito bem administrar. Aqui nossa Bailey, junto com os outros saurópodes. Ó, aqui temos o nosso incrível, que eu nem vou saber pronunciar, o Dreadnoros. Dreadnoros, eu acho que é assim que se pronuncia. Ó, o Galimimus deitou aqui. Ó, e tem ainda um cabritinho correndo. Ó, assustou ali o Galimimus, cabritinho. Aí, ó, vamos soltá-los agora. Saindo os nossos saurópodes titânicos aqui para o nosso Safari Vale Encantado. E já vou nomear este aqui mesmo, o primeiro que está saindo. Olha que bonito. Eita, contra o sol ainda. Ó, muito lindo. Tá ali, saindo tranquilão. Vamos nomear esse aqui mesmo, ó. Vamos lá. Vou colocar o nome dele de Namek. A pedido de vocês, então. Só esperar ele dar o grito aí. Terminou? Já tá liberado. Namek. Aí, ó, perfeito. Agora eles vão sair. Eu ainda não recebi nenhuma notícia do Pesco. Talvez por causa dos ferimentos dele, ele vá demorar um pouquinho. Não sei. Mas eu espero que ele chegue logo, né? Pelo menos. Vamos ver, aqui tá tudo tranquilo. Mais um parasauro eliminado. Eu espero que o parasita esteja bem. Eu nem sei onde ele tá, aliás. Parasita tá lá em cima. Ó, inteligente, parasita. Mas, ah, tá lá em cima. Super longe dos carnívoros. Muito bom. Muito bom. Boa. Isso aí. Tem que usar a inteligência mesmo. E aqui estão mais saurópodes no parque. Estamos cheios de saurópodes, né? Muitos, aliás. Muitos mesmo. E aqui tá saindo mais manequins. Ou mamenquissauros. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom. Até o próximo episódio, que agora a gente vai soltar aí um carnívoro. Já faz um tempinho que a gente não solta, né? Então é interessante a gente trazer um carnívoro pra vocês. Então é isso, valeu. Até mais e tchau. Fui.